É mountain bike aqui nas serras de Minas Gerais. MTB ou BTT. Uhul! Essa terra aqui, eu não falei nada pra você, mas não perde nada pra terra de Campos Jordão. Uhul! Batizado do Marcelo Brancher, terra de Gonçalves, uhum! Mais um bike na parada. Ah, fácil não? Pensou que ia ser fácil, mas não. Nada fácil. As tuas vitórias vão funcionar o seu esforço. Eu sei. Tá ruim a vista? Fica na cama dormindo, pessoal. É, ha ha ha.